Fazer sucesso era o que nós queríamos. Nosso CD tá na pirataria. Hoje o sucesso está aos nossos pés. Os pirateiros vendem 4 por 10. Eles vendem 4, eles vendem 4. Eles vendem 4, vendem 4 por 10. Eles vendem 4, eles vendem 4. Eles vendem 4, vendem 4 por 10.